Nato, geralmente é o candidato que escolhe o vice e na Argentina, dessa vez, na chapa peronista, foi a vice que escolheu o candidato, é no mínimo curioso. Se a chapa for eleita, quem irá governar, Cristina ou Alberto? Não, Alberto é um quadro importante do peronismo e foi uma engenharia política para permitir que acontecesse o que está acontecendo, né, é, que... O governo neoliberal de Macri fosse derrotado, que é o resultado mais provável, né? Durante anos aqui no Brasil mesmo se falou que o Macri seria um exemplo para o Brasil, as medidas neoliberais na Argentina libertariam o país e, e o desenvolveriam. E o que a gente viu é o contrário, né? O aumento da inflação, o aumento da miséria, a, a quebra do país, a necessidade de ir ao FMI mais uma vez. E o povo argentino está reagindo. E essa equação política me parece que, que foi adequada. É evidente que nós saberemos apenas quando o governo começar, caso ganhe Alberto e Cristina, qual será o papel de cada um. Mas me parece que a, a engenharia política para conseguir é, avançar e ganhar a eleição foi bastante interessante. Mas qual a sua aposta? Quem vai se sobrepor ali? Caso a chapa Não, me parece, peronista não, me parece que o Alberto Fernandes não é uma, uma figura secundária, é alguém com opiniões próprias. É evidente que o carisma da Cristina tem um peso, mas eu acredito que o presidente vai se impor, como em qualquer local do mundo, o presidente sempre acaba se impondo.